começar aqui, só já fiz aqui o corte em cima. Agora vamos pro baixo. Primeiramente eu marquei aqui, ó, vamos pegar a mesma fenda, essas duas fendas aqui, marquei aqui por baixo. Agora é só ligar a máquina. Só fazer aqui o reparo. Aqui a caixinha, ela vai ficar aí coberta, certo? Lá já tirei as bordas, ó. Beleza? É isso aí, pessoal. Vamos finalizar esse videozinho aqui. Espero que vocês tenham gostado. Pela dica aí, se inscreva no nosso canal, curta e compartilhe. Fui, tamo junto. Forte abraço.